O CAT Caju recebeu neste último domingo, no dia 4, as finais da Furacão Cup 2022. Reuniu atletas de 8 a 16 anos de mais de 22 escolinhas do Furacão espalhadas por Curitiba e região metropolitana. Eu fiquei emocionada em pensar meu filho está aqui do meu ladinho, jogando e realizando um sonho. E a gente apoia, nós somos parceiros, estaremos sempre ao lado dele. Olha o que a gente faz, fez um gol. Tá feliz?